Maria, tô morrendo de fome, minha filha. Calma, já tô fazendo comida pra gente. Ova pra lá, daqui a pouquinho tá pronto. Tá bom.
Até que enfim. Pai querido, eu peço que nunca falte alimento nesse lar. Agradeço em nome de Jesus. Amém. João, meu amor, o que vamos fazer? Não tem mais nada dentro de casa. Eu não sei. Faz 3 meses que nós nos casamos. E não se acha um emprego nessa região. Thank you.
Maria? Maria, vou ter que sair de casa. Vou viajar para bem longe, em busca de um emprego. Vou trabalhar para te dar uma vida melhor, meu amor. Meu amor, você vai para onde? E eu vou ficar só? Querida, para onde vou não sei. Você não vai ficar só. Confie em Deus. Ele estará com você. Quanto tempo, João, você vai ficar longe de mim? Não sei quanto tempo vou ficar longe. Eu só te peço uma coisa. Que me espere. Quando estiver longe, que seja fiel a mim. Que eu serei fiel a você. Querido, sua morte me separará de você. E confie, serei fiel a você toda a minha vida. João, por favor, não demore. Te levarei dentro do meu coração. Eu te amo. Eu também te amo. Te amo. Deve